Acabamos de assistir a um trecho do espetáculo A Pulga, inspirado no poema homônimo de John Donne, aquele poeta inglês contemporâneo de Shakespeare. E eu queria muito agradecer ao Núcleo Passo Livre por essa apresentação impecável. E tem um serviço aqui grande. O Núcleo Passo Livre se apresenta no espaço Cariris, se eu tiver alguma coisa errada, vocês me corrijam. Fica na rua Cariris, 48, em Pinheiros, São Paulo, nos dias 17, 18, 24, 25 e 26 de setembro. Sempre sextas às 21 horas, sábados às 18 e 21 horas e domingos às 19 horas. Obrigado por terem vindo. Obrigado, parabéns pelo programa. Obrigado, amor. Obrigada, obrigado, parabéns. Obrigado, bonitão. Sucesso para vocês, muito legal. Obrigado.